emoção do futebol. 105 FM. Vai tomando posição a equipe do Avaí lá pela direita. Olha o Léo, levantou, suspendeu na boca do gol. Toque de cabeça! 105 FM. Gol! A camisa dele quando eram passados 14 minutos de bola rolando. Na cobrança do escanteio, lá pela direita, subiu na entrada da pequena área, subiu mais do que todo mundo. E já espeta o primeiro gol do Avaí. Richard, 27 a camisa dele. 1 pro Avaí, 0 pro Corinthians. O Avaí, por enquanto, vai conquistando a primeira vitória no campeonato em cima do Corinthians, em cima do reserva do Carille. Carille, é culpa sua, Carille, isso aí. A emoção do futebol. 105 FM. Atenção, olha lá o Coringão, bola pra Wagner Love, tá na área. Recolheu, dominou, fez o giro, rolou no tumulto, olha o giro de cabeça, falhou o zagueiro, bola sobrou pra Love, defendeu Vladimir, olha o Love, voltou, a batida FM. Marcou! Eu gol! É do Corinthians! Falei que esses reservas do Corinthians jogam muito. Na cobrança do arremesso, Manuel Carlos Augusto. A bola se ofereceu para Wagner Love. Ele fez o cruzamento para Gil. Gil rolou lá no tumulto. Manuel, zagueiro, bateu pro gol. No rebote do Vladimir. Wagner Love na entrada da pequena área. Bateu com a penoca direita. Bateu forte. Fortíssimo. Para empatar o jogo pro todo poderoso timão. Wagner Love, 9 a camisa dele. Quando eram passados 32 de bola rolando. Etapa complementar. Empata o jogo pro timão. Wagner Love, olha o sorriso. O que você proporciona pra galera alvinegra em Santa Catarina, em São Paulo, em todo o Brasil. Palma, Wagner Love. Palma, timão. Corinthians empata no 10 contra 10. Futebol na 105.